Beleza, vamos lá, pessoal. Bom, senhores, há cerca de 3 horas recebemos informações do comando que um grupo terrorista liderado pelo Abu Zubayah, nossa senhora, velho, eles invadiram uma antiga instalação de uma fábrica abandonada aqui, como vocês podem abrir o um mapa aí, pessoal, em para cima de Souchiní, uma fábrica, exatamente em 131 por 082 as coordenadas, né? Fica aí, mais preciso, 7,9 km daqui. E eles estão usando essa fábrica aí para produção de armas nucleares. Eles estão usando civis como trabalho escravo na produção das armas, né? E para piorar ainda mais a situação, eles têm como refém um engenheiro químico-mecânico. Mecânico, americano, perdão, no qual eles usam esse engenheiro para a confecção das armas, né? Então temos aí uma situação com reféns. As instalações onde estão os terroristas são de fácil acesso, porém elas são protegidas principalmente pelo lado de fora, né? Ao redor das instalações. Segundo informações, existem grupos de soldados fazendo patrulha ao redor das instalações. E possíveis atiradores de elite em pontos estratégicos, né? Então a gente vai ter que tomar muito cuidado, principalmente para a equipe que for em terra, tomar cuidado com essa patrulha e os atiradores de elite. E ainda, segundo informações, a área está protegida com minas de aproximação. Então todo mundo levando no seu inventário aí um detector de mina e silenciador para as armas, né? Como é um caso de uma invasão. Então quanto mais silencioso for, né, melhor ainda para a gente. A gente tem uma vantagem, pessoal, que esses trabalhadores que estão sendo usados de forma como escravos, eles têm uma pausa, né? Como eu posso dizer, é como se fosse um horário de almoço, né? A família desses civis são ameaçadas de morte caso os trabalhadores não façam o que os terroristas pedem. Então esses terroristas, esses civis, eles são dispensados, vamos dizer, como se fosse um horário de almoço. Então, exatamente ao meio-dia, que é o horário que eles são dispensados, seria a hora ideal para a gente poder invadir, né, sem ter problema aí com a vida dos civis. Outra coisa, pessoal, vou falar agora para vocês sobre a missão, né? A missão será dividida em duas partes, né? Eu queria que vocês prestassem bastante atenção. A primeira parte vai ser invadir a instalação, né? Eliminar toda a resistência e garantir a segurança do engenheiro americano. A segunda parte é chamar a equipe de engenheiros, né, o suporte, para eles verificarem o local, né, por uma talvez uma possível explosão do local, para não sobrar nada, né, no caso da fabricação das armas. E nesse meio tempo, né, a gente tem que tomar cuidado que talvez pode acontecer de terroristas pedirem ajuda, pedirem reforços devido à invasão. Outra coisa, vai ser dois grupos, pessoal. Vou chamar de Alfa e Grupo Bravo. O grupo Alfa vai ser responsável por invadir a instalação por terra, e o grupo Bravo vai ser a equipe de mergulho, que vai pela água, lógico, para poder ajudar na invasão. O grupo Alfa, ele tem a responsabilidade de eliminar todas as tropas que estão patrulhando o local, assim como os atiradores de elite, né, abrindo caminho para o grupo Bravo, que pode se aproximar com mais cuidado. Beleza, pessoal? Tá tudo certo? Yes, sir. Então vamos Thank you. embora. Yes, sir. Então vamos lá. Yes, Jeff. O Yes, comandante, sir. comandante Jimmy, tem alguma sugestão, alguma coisa? Não. Ah, boa sorte. Boa sorte. Good luck, sir. Isso.
ligou agora? Não, só os reguladores. É só aqui que tu ligar? Não, tô falando da acessibilidade. Não, tá legal, detenente. Ah, tá, boa, tá. Boa. Todo mundo descendo aí, os mergulhadores. Não, tô com o mergulhador. Desceu um. Já tá atrás do cagão. Caraca, ele tá chorando da hora a live aqui, velho. Coloquei em terceira pessoa aqui, show de bola ele pular do helicóptero. Legal. Não, Chacal, ele vai te levar depois, aguenta aí. Tá, vá para o submarino. Tá. Ah, provavelmente eu vou morrer. Ô Jimmy, é só gerar opção cordas? Não, só espera. Ah, tá. Eu revivo o detonante, pode deixar. Vem pegar o Chacal, o Batman. Sabia que alguma coisa não tinha. Pega sua mala aí, detalhante. Você tá sem um fast book? Vai lá, vai. E aí? E aí? Careca. Opa! Na escuta. Tô aqui perto do helicóptero aqui. Positivo. Assim fica foda. Caraca, muito show, cara. O joguinho terrível. Imagina quando saiu o Arma 4. Ô, louco. Vai demorar. Ô, o Brandon aqui, ó. Os caras sofreram pra fazer esse 3 aí, rapaz. Foram até presos. É, é verdade. Mas aí. Vou reiniciar o TS aqui, pessoal. Já vi. Beleza. Foram até presos, cara. User disconnected from your channel. Pô, será que eles vão fazer o Arma 3 pro console também? Não, eu acho que não. Não cabe. Ah, desculpa, Jimmy. Cadê o Jimmy? Tamo chegando, Jimmy, aguenta aí. Tô um pouquinho à frente aqui procurando o que atirou em mim. Na escuta, Rafa. Ah. Tô chegando. Tô escutando tiro aí na frente aí, pessoal. Vamos tomar cuidado aí. Batman na escuta. Hey, wake up. Duas unidades nossas ainda estão vivas lá no ponto de encontro. Pop no inimigo. Oi, detonation. Pop inimigo na frente? Não, é nosso, é nosso. Contato, é, não, é o Jimmy. É o Jimmy. Contato. É o Jimmy, tá no helicóptero? Do lado da picape vermelha, não. Peraí, já voltei. Beleza. Vou abrir fogo. Vai avançando. Eles não viram, estão na frente dos dois rounders. Visual de 2 na frente dos Hammers.
picape, quebraram a picape. User disconnected from your channel. Contato à frente, inimigo? Abre fogo aí. Contato, pessoal, meio-dia. Tem um vivo, tem um vivo. Boa. User joined your channel. Caralho, esse silenciador aqui é muito bom, cara. Você não escuta nada, velho. Tem um combate pesado à frente aí, Jimmy. Mais um vivo. Detonation, Silva, tá perto? Tô aqui, tô aqui. Esse tá lá na frente. Detonation? Um dos nossos transportes foi comprometido aqui, ó. Precisamos de um engenheiro pra consertar. O Rafael, o Batman é engenheiro. Só ele? Acho que só ele. É, Detonation. Detonation. Ele é sniper. Beleza, vamos nesse outro ramo aqui. É, vai na gana alguém aí. Tô na gana. Silva, tá. Aparecendo o veículo. Nossa, ele certamente não tem um hammer. Vai no vermelho. O vermelho tá com a roda tá quebrada. Pera aí, detonante. Isso, boa. É, bater aí. Tem um ramo na tua frente aí, detonista. Contato à frente, abre fogo na 50. Visibilidade quase que zero. Recarregando. Recarregando a arma. Não dá pra voltar, desce. Inimigo abatido. Ficou a bicha? Não. Inimigo da torre abatido. Positivo. Bora, pessoal, bora. Peraí, que vai entrar, peraí. Bora. Vai. 50, na frente, abre fogo. Atrás do carro. Tá mexendo muito o carro. Descer aqui. Acho que eu peguei ele, hein? Acho que eu peguei. Return to formation. Peguei, Jimmy. Peguei. Tá morto.
Contato na praia. Rastejando pela praia. Boa. Pá, o pessoal mudou assim o server? Não, é mesmo. Estranho, não tô entrando. Acho que tá faltando alguma coisa pra você, tá desconectando. Ah, beleza. Vou ver aqui o que é. Dá uma olhada aí, Lucas. Contato, Jimmy, contato. Tá pro lado da praia, ó. Tá lá pro lado da praia. 30 graus tem mais 2. Ó lá. Acho que tá longe, tá mutado ou não tá usando rádio. Vou atravessar, segura o fogo aí. Vai lá. Avançando um pouco. Positivo. Rafa. Oi. Vamos avançar? Nossa, o Jimmy tá sozinho lá. Olha lá, contato. Contato aí, Jimmy, na sua frente. Tô vendo ali, tem que pegar o Silva. Eu vou lá. Vamos lá, Rafa. Vai mais dentro. Isso, Rafa, aí mesmo. Toma cuidado aí, pessoal. Vai pela esquerda, careca. Positivo. Aqui não dá não, aqui não dá pra sair não. Abre o GPS, Rafa, tô vendo o Silva já. Cuidado, Rafa. Joined your channel. Alô? Oh, que chefe. Oh, mano. Pera, Rafa, pera. Tô conseguindo ver. Deve estar lá na praia. Deita. Inimigo lá na frente, lá na praia, eu acho. Recua um pouco aí, pessoal. Cuidado com o cara.
cara, acho que tá de 30, o cara que tá aqui perto de mim. Quase me acertou, merda. Ó, oh, sala tá bombando. E aí, bom. Boa tarde, senhores. Boa tarde. Pegou o cara aí, Jimmy? Não, ele tá... tô caçando ele. Vou subir na fábrica aqui, vou ver se tem visão melhor. Tô perto de você, sim, vou chegando. Tá ok, capitão. Andando na praia, lado esquerdo, 40 graus mais ou menos. É. Contato. Tentei achar ele. Tô neste, cadê você? Jimmy, tô descendo aí, aguenta aí. Ficou na praia, Jimmy. Próximo do Silva. Tô indo aí, Chaka. Você, careca. Atrás, Jimmy. Quem tá aqui na frente correndo na pista? Eu tô do seu lado esquerdo, Jimmy. Aqui na frente tá o hacker. Fala pro Detan, deixei mais devagar aí, mano. Jimmy, tô passando debaixo da ponte pelo lado esquerdo. Peraí, deixa eu ver só uma coisa. Ô Rafa, tá aqui? Tô. Aguenta aí, Jimmy. Peraí. Tô com o Rafa aqui na ponte. Vai ver nos comentários aí, ô. Tô vendo, tô vendo. De vez em quando dá um. Tá aí alguma coisa. Beleza. Vai dando um like aí. Cuidado aí, hein? Vocês estão sem cover. Vou
Campo aberto aqui, hein, pessoal, cuidado. Contato à esquerda de vocês, 11 horas aí, cuidado. Quem é que tá avançando ali na frente ali? Tem como alguém colocar o link pra me ver? Merda, velho. Tá aí na sala. Na sua frente, careca, cuidado. Positivo. Beleza, valeu, Chacal. Valeu, Chacal. Ó, o bomba aí, ó. Paco de patrulha foi eliminado, aguardando ordens. Positivo. Eliminou os dois, Batman. Contato, contato. Graus, mais ou menos. Aqui na casa, se protege aqui na casa na frente, vem, vem. Opa, recua, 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 contato, recua. Calma aí, Silva, calma aí. Eu matei esse inimigo. Contato, contato. À esquerda de vocês, 9 horas. Caiu, caiu um, tem mais um. Eliminado, eliminado. Acho que tá vindo, hein? Tem mais? Tem mais um. Achei. Eliminado. Cadê você, Rafa? E aí, detonante, tranquilo? Já foi, já foi. Batman, vem pra praia. Não, tá curado. Positivo. 4, return to formation.
praia, na praia, na praia. Boa, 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 boa. Ó o cachorro aí. Calma. Tava gritando no canal. Tá limpo aqui, hein, pessoal. Caíram. Vem, Batman. Vamos se preparar pra invadir a base aí, pessoal. Contato. Já achei, já achei. Só um minutinho, pessoal. Segurei. Eliminei. Caiu, caiu. Meu, o Jimmy tá morto, hein? Peraí. Positivo, aguenta aí. Pois é, Astro. Complicado. Complicado, cara. Nossa, apareceu inimigo. Apareceu inimigo atrás de mim, velho. Eliminei ele. O Jimmy tá caído aonde? Ele vai voltar. Tá do meu lado aí. Pessoal, apareceu inimigo atrás de mim. Toma cuidado, viu? Oi, Rafa. User in your channel timed out. Oi, Rafa. User entered your channel. Yes, are you? Segura aí, Rafa, segura aí. Contato. Eliminei um. Peguei um no morro aí. Tem mais um vivo. Calma aí, eu. Aparentemente tá limpo. Tem mais 330 graus, tem mais. Graus também tem grupo. Positivo. Fire!
Aí, Chacal. Chacal, se protege aí, Chacal. Bora, Rafa, bora, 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 bora. Tô. Sim. Tô aqui. Tô aqui. É lá do meu inventário. Jimmy? Bateria, GPS. Chacal, cadê você? Acabou minha munição. Precisa de munição, quem tem munição aí?
Ui, morre. Tô vindo de trás os tiros, ó. O que aconteceu aí? Parada meteoro. O que aconteceu, pessoal? O que aconteceu? A munição. Você pôs aqui na mochila, Batman? Já. Valeu. Peguei um lá embaixo. Cuidado que perto do meu corpo aqui tem inimigo, hein? Atrás do muro aqui à direita. Peguei um. Peguei mais um. Limpo, hein? Dá uma olhada aqui em cima. Boa. Um abraço aí para Novo Hamburgo, Santa Maria. Um abraço aí, galera. Acho que tá limpo, hein? Nossa. Já vai pegando ao fim, galera. Bom, só aguardar aqui o combo de pessoal aqui. A equipe de resgate, é uns engenheiros. Tá vendo lá, Rafa? Tô. Lá na ponte. É um comboio. Comboio é nosso, pessoal, na ponte. Acabou de atravessar.
Aí, Rafa, o Júnior Justus mandando um salve aí. Salve aí, Júnior. Obrigado pela presença, amigo. Vocês vão ver, pessoal, um grande evento aqui agora, que a gente daqui a pouco vai acontecer. Grande evento do Boa. Acredito! Alguém já tentou me defamar aí. Salve pro Yuri. Ah, que isso? Opa! Pô, Jimmy, aquela altura lá que eu caí, me borrachei todo, mano. A aeronave é nossa, hein, pessoal. O nosso resgate. Completamos uma missão. Não vai acontecer mais um evento? Vai. Não. Hã? Mas vai ter outro aí. Legal o comboio, hein? Caralho. Lá pro... Boa, pessoal, boa, boa. Boa, muito boa, muito boa mesmo. Passa o helicóptero? Foi forte a missão, foi forte. Bora. Olá, bora, pessoal, vambora, vambora, vambora. Equipe aqui. Nossa, que louco, velho. Chegou a cavalaria, olha só, mano. Tá porra. Deixa agora com eles aí. Fica por conta deles aí. Nossa senhora, velho. Boa, boa. Batida, base.